o Parque Florestal em Mata das Flores, em Castelo, voltou a queimar nesse final de semana. É o Samuel de Fraga que tem as informações para a gente. Boa noite, Samuel. Oi, Dani, boa noite para você e para todos. Olha, pois é, e um novo incêndio foi registrado no Parque Florestal Mata das Flores, em Castelo, desta vez próximo ao município de Aracuí. Segundo o IEMA, mais de 140 hectares já foram destruídos pelas chamas. O fogo começou na região das torres de comunicação, na localidade de Cava Roxa, próximo ao Santuário de Aracuí. É o segundo incêndio em menos de uma semana na região. Equipes do Corpo de Bombeiros e Nota Air trabalham no combate às chamas que já queimaram pastos, plantações e regiões de mata. No bairro Niterói, em Castelo, o fogo destruiu uma região de pastagem, causando prejuízos à propriedades rurais. Incêndio em vegetação também em Venda Nova do Imigrante, às margens da BR-262, na altura da localidade de Viaduto. Para combater as chamas, equipes do Corpo de Bombeiros e de Iuna e Marechal Floriano também foram acionadas e o incêndio foi controlado. Em Dores do Rio Preto, na localidade de Patrimônio da Penha, um incêndio em vegetação também atingiu a zona de amortecimento do Parque Nacional do Caparaó. Aproximadamente, segundo a Polícia Militar Ambiental, cerca de 4 hectares de vegetação foram destruídos, causando danos a propriedades privadas, além de danos também na flora nativa do bioma da Mata Atlântica. Em Cachoeiro, vários focos de incêndio foram registrados no final de semana. Próximo à Nova Aurora, o fogo assustou os moradores. Foi perto da estação de tratamento de esgoto da cidade. No bairro São Luís Gonzaga, o fogo consumiu uma grande área, próxima à estação da concessionária que cuida do abastecimento de energia. As chamas e muita fumaça podiam ser avistadas de longe. Em Córrego dos Monos, na localidade de Bebedouro, moradores se uniram no combate às chamas e para salvar o gado. O mato seco contribuiu para que as chamas se alastrassem rapidamente. Um acidente entre dois veículos na S-162 no início do final de semana tirou a vida de um ex-vereador de Atílio Vivacqua. Foi próximo à localidade de São Paulinho. A vítima é Cláudio Bernardes Batista, de 54 anos. Segundo a Guarda Civil Municipal de Presidente Kennedy, o carro conduzido pelo ex-vereador seguia pela rodovia quando colidiu com uma vaca que estava atravessada na pista. O impacto foi tão forte que o carro foi lançado para o outro lado da via e acabou batendo de frente com outro veículo. Três pessoas ficaram feridas no acidente. Duas das vítimas, que estavam a caminho de Presidente Kennedy, foram socorridas pelo SAMU 192. A terceira vítima, Cláudio Bernardes Batista, ficou presa às ferragens e precisou da ajuda do Corpo de Bombeiros para ser desencarcerada. Cláudio não resistiu aos ferimentos graves e morreu ao dar entrada no pronto atendimento municipal. Uma mulher de 34 anos morreu após o carro em que estava a cair de uma ponte na localidade de Conquista, na divisa entre os municípios de Castelo e Conceição do Castelo. Segundo a polícia, a vítima, que não teve o nome divulgado, estava acompanhada de um homem de 51 anos, que ficou ferido e foi socorrido pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e encaminhado para a Santa Casa de Cachoeiro. O Corpo de Bombeiros foi acionado para resgatar as vítimas, que ficaram presas às ferragens. A ponte onde aconteceu o acidente fica logo após uma curva e não tem proteção lateral, o que pode ter contribuído para o acidente. A perícia da Polícia Civil foi chamada ao local e o corpo da mulher foi encaminhado ao Serviço Médico Legal de Cachoeiro. O caso seguirá em investigação pela Delegacia de Polícia Civil de Castelo. Um caminhão capotou na S-493, na zona rural de Divino de São Lourenço. O acidente aconteceu na noite de sábado. O motorista contou para a polícia que seguia pela rodovia e, ao fazer uma curva, a carga pesou para um lado da carroceria e o caminhão acabou tombando e indo parar às margens do rio. O motorista conseguiu sair do veículo sozinho. Quando os militares chegaram ao local, encontraram o condutor do lado de fora do caminhão consciente. Ele foi encaminhado ao pronto-socorro de Guaçuí. O caminhão estava com a documentação em dia. Em uma ação contra o tráfico de drogas em Atílio Vivacqua, a polícia apreendeu drogas, dinheiro e armas e também munições.
A polícia recebeu a denúncia de intenso tráfico de drogas na região de uma área de eventos em uma residência. De posse das informações, os PMs foram ao local indicado e fizeram abordagem à residência, onde foram apreendidas uma espingarda calibre 22 modificada, duas munições calibre 32, 25 gramas de maconha em buchas, R$ 530 em dinheiro e um celular. Dois suspeitos foram detidos juntamente com material apreendido e foram encaminhados à Delegacia Regional de Cachoeiro. Olha, a Guarda Civil Municipal agora daqui de Cachoeiro vai passar a trabalhar também no trânsito da cidade. O secretário municipal de Segurança e Trânsito, Rui Guedes, falou sobre o assunto. O ano passado, o Supremo Tribunal Federal julgou uma ação direta de inconstitucionalidade movida pela Associação Geral de Trânsito do Brasil. E nesse julgamento, o Supremo Tribunal Federal considerou constitucional o Estatuto das Guardas Municipais, que é a Lei 13.022, de 2014. E dentro dessa lei, uma das atribuições da Guarda Civil Municipal está também na atuação da fiscalização do trânsito. E aí nós finalizamos, né, na semana passada, o curso de atualização, que é previsto na Portaria 966 do Secretaria Nacional de Trânsito, da Senatran. E agora estamos dando os próximos passos para poder habilitá-los definitivamente, para poder somar aos nossos agentes de trânsito, para também atuarem na fiscalização de trânsito. Com isso a gente vai conseguir otimizar, né, os recursos que nós temos, até porque os recursos públicos, eles não são infinitos, eles são finitos. Então nós vamos somar os guardas municipais junto aos agentes de trânsito que nós temos hoje, para também atuar em conjunto na fiscalização do trânsito. E com relação à portaria que nós publicamos ontem, com relação à possibilidade dos guardas municipais poderem portar o calibre 5.56, é porque a nossa portaria que estava lá em 2018, ela estava inclusive desatualizada. Então nós atualizamos e colocamos, né, além dos calibres que eles já usam, que é a .40 pistola e a carabina .40, nós também introduzimos a carabina 5.56 para que para futuro, né, se houver uma necessidade dos guardas municipais portarem esse armamento, para que nós possamos iniciar um processo de aquisição com autorização do Exército, depois do devido treinamento, para então só assim eles poderem portar. Então assim, aquela portaria foi atualizando o armamento que nós já portávamos, incluindo um futuro armamento, caso haja a necessidade da Guarda Municipal portar o fuzil 5.56. Vitória e Vila Velha já usam esse armamento. Mas nós aqui estamos aqui acompanhando, né, os fatos que acontecem na cidade de Cachoeiro para que, caso haja uma necessidade, nós também possamos iniciar um processo de aquisição com autorização junto ao Exército e com treinamento. Porque a gente sempre prevê, até para poder o guarda poder atuar e atuar bem com o armamento que tem, ter um bom treinamento para poder usar bem o seu armamento. Dani, eu fico por aqui, aquele começo de semana abençoado para você e para todos, e a gente se encontra na próxima edição. Até lá!